telha não se atrapalha e esta casa não tem telha. Isto é o exemplo de como se trabalha na minha criação velha.
Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Jesus Cristo, amor do Pai, e a que o Espírito Santo esteja com todos vós. Caros amigos, caros irmãos, sejam todos bem-vindos aqui neste nosso domingo, em que o Senhor nos chama à conversão e, sobretudo, nos chama ao dom da partilha, a partir do exemplo das mulheres que esperam o esposo que nos fala o Evangelho e no desafio a partilhar uns com os outros. Também da minha parte, uma palavra de saudação, neste contexto que estou aqui no âmbito da Semana Cultural da Casa dos Açores, que cumprimento a pessoa do Sr. Presidente José Santos, da Casa dos Açores, e nele a todos vós, mas também cumprimento as comitivas ou comitiva que vem dos Açores, da pessoa do Sr. Presidente da Câmara, da Ribeira Grande, o Dr. Alexandre Gaudêncio, e por todos os demais. E por isso é uma honra estarmos todos hoje aqui em ação de graças, num obrigado neste cruzamento de olhares, de encontros, de experiências, de vivências e de vidas entre lá e cá, cá e lá. E por isso vamos dar graças, vamos também ter presente as intenções de muitas pessoas já falecidas, da vossa comunidade, e por isso vamos dar graças de tudo mais. Penso que agora alguém faz isso. Para mais dignamente celebrarmos esta Eucaristia, reconheçamos que somos pecadores. Senhor, rezou muito. Rezou muito. Dizer rezou. Isso aqui é suvar a ter rezado. O outro lugar que a gente vai com o quarto de mas aqui foi de rezado. Aqui um homem da Candelária da Ilha do Pico. Bom dia, bom dia. Bom dia.
A senhora Maria rezou muito. Rezou por mim. Muito obrigado. O Santo estava a fugir da igreja. Foi direto. Olha, gostei de ver. Sou de Santo António. Sou de Sozinho. Rezaram muito, foi? Rezaram muito. Já tenho migrado até já 50. Pois, o padre é rápido. A missa é rápido. Está aqui a senhora. Okay. Então a senhora foi à missa, foi? A senhora de cá? E o seu nome é Maria? Oh pá, arranjou um homem novo. Um cantador. O senhor sabe, ela é terrível. É má. Mas ela se não viesse à missa ainda era pior. Não, mas o cão dela, eu acho que é mais manso que ela. Não é verdade, Maria? Oh, Maria. Dizem que ela é marota, não há ninguém Maria. Que o mengue. Estou a dizer que tu mas é terrível, a melhor picarota mas que temos. Se não viesse à missa ainda era pior. Mas o cão é mais manso que ela. A missa não pode ser muito tempo, não é? Sim, exatamente, quer dizer, mas pronto, ele falou em tudo. É o essencial, é o mais importante. Ah, ele está aqui a ouvir, o seu pai está a ouvir. Então temos aqui um homem da Ilha de São Jorge. É de onde? É Belas, é o Rezagem. Pode vir mais forte. É de Rezagem. Vem para aqui há muitos anos, é? 49 anos. Ah, é esse o esposo. Dia 14 de julho, 49 anos. E valeu a pena? Tiveram um... Principalmente fizeram uma vida para os seus filhos e netos, não é? A minha filha já veio e já tinha a esperada dela de 7 meses. E os irmãos nasceram dali 8 anos e meio, gêmeos. Uhum. São dois rapazes gêmeos. E gostam de viver aqui? A gente tem que viver, mas a gente estivesse lá também. Mas a gente, o nosso coração está aqui preso por uma neta. Pois é isso. Os netos é que os seguram cá. As minhas netas, as pequenas, eu aqui as criei. Não ajudo mais estes, porque não posso, a minha saúde não promete, mas se tu meteste, eu queria também fazer igual que fiz às primas, mas a vida é assim. Quem é a sua família lá em Rio? A minha família lá, da banda da minha mãe, é Abrão. O meu avô era António Abrão. A Russais também? Sim, senhor. E da banda do meu pai era Machado. João, o meu avô, o pai do meu pai era João Machado da Silva. Uhum. Eu conheci uma senhora na Califórnia que é Gorete Machado, não tem nada a ver. Ah, sim. Uhum. E quem é a sua família também lá em Rezagem? Rezagem é o Isidro. Meu pai era João Pereira Floriano. Já está, já está, já sei. Já sei. Ok, muito obrigado. Okay. Vou ouvir aqui umas pessoas que estão aqui também, parece que são do Faial, não? Não, são da Ilha São Jorge. E vieram para aqui há quantos anos? 71. Já há dias. Valeu a pena? Valeu. E vieram para quê? Para ter uma vida melhor? Sim. Ter uma vida melhor. E valeu a pena? Valeu. E, mas tem neto, não é? Já, de certeza. Sete netos. É isso que faz com que vocês não caminhem para o São Jorge? Yes.
do sítio, assim, mas para sempre. Para sempre, não. Só se a gente levasse todo com gente. Mas isto no inverno é rigoroso. É perigoso, é frio. Habituaram-se? A gente, se não se habituou, tem que se habituar. Mas já que não se habituou, não estamos a habituar agora, mas já estamos habituados. Mas o que era o seu trabalho? Foi sempre em fábricas. Ah, e não apanhava muito frio? Não. Na rua, assim. Era só entrar para o carro, era o carro tem calor, chega à casa tem calor. Às vezes ele carregava material dos comboios para a fábrica. Uhum. Antigamente, quando chegámos aqui, o trabalho era mais duro que hoje. Hoje esta máquina, mas há 50 anos era tudo a braço. E quem era a sua família então? É do Lúcio, do Rossóis. Tem lá a família ainda? Tem um irmão. Quer mandar um abraço para eles? Um abraço para ele, para o meu sobrinho, para toda a família e todas as pessoas que nos conhecem. E a senhora? Um abraço para o meu irmão, para a minha cunhada, para o meu sobrinho e para a família toda. O meu nome do seu irmão? Isidro, a Nivéria e o Maurício. Está bem, ok. Muito obrigado. Obrigado, saudinha. E o seu pai já vai embora. E continua com o seu trabalho. Obrigado. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.